A essência está no que pensa. Cabeça é pra pensar, coração é pra bater, no peito de cada um, no peito de qualquer um. Corpo explode em sangue e mente, mente quem não sente, mente. A expirar, sufoca a mente da gente que não tem o que pensar. Pense, que não pensa em outra gente, quem não pensa em outra gente. Pense. Em outra gente, a essência está no que pensa, cabeça é pra pensar, coração pra bater no peito de cada um, no peito de qualquer um. Corpo explode em sangue e mente, mente quem não sente, mente a expirar. Da gente que não tem o que pensar, pense, que não pense em outra gente, que não pense em outra gente. Pense, pense, que não pensa. Que não pensar em outra gente.